Fala, meus caros alunos da Escola Marilene. Como prometido, venho aqui neste vídeo trazer a solução do nosso desafio, o desafio do quadrado mágico. Também agradecer a todos aí que participaram, que enviaram as suas soluções, soluções bastante interessantes. E também venho dizer, pessoal, que a solução desse quadrado mágico, o método, ele não é único. Existem vários métodos. Mas aqui eu venho trazer apenas um tipo de método no qual eu achei bastante interessante e no qual que eu acho de grande valia, achei de grande valia e que vocês tivessem esse conhecimento. Então vamos para a solução. O quadrado mágico que eu deixei para vocês foi esse quadrado, né? Quadrado de 3 por 3, né? Três linhas e três colunas. Deixei o número 5. E pedir para que vocês utilizassem números de 1 a 9, né, sem repetição, no qual, a partir do momento que vocês preenchessem, a soma dos três quadradinhos tinha que dar 15, né? Isso em todas as direções, né? Na horizontal, na vertical e nas diagonais. Ok? Então, era basicamente isso aí. O que é que você vai fazer, ó? Você pode fazer isso na sua mente, entendeu? Trabalhar na sua mente ou até mesmo no papelzinho, né? Você vai fazer o seguinte, ó. Você vai criar um quadradinho imaginário aqui, ó. Bem no meio. Aqui também, ó, bem no meio. Você vai criar um quadradinho imaginário. E aqui também no meio, ó. E aqui também. De forma que fique assim parecendo uma cruz, né? Sempre ao meio. Aí você vai fazer o seguinte, ó. Nas diagonais, você vai fazer, ó. Um, dois, três. Aqui na outra diagonal, ó. Quatro, cinco, seis. Agora aqui, ó. Sete, oito, 9. Agora o que é que eu faço, professor? Você vai pegar esse 9 aqui, vai jogar ele pro outro lado. Você vai pegar esse 1, vai jogar ele pro outro lado. Você vai pegar esse 7, vai jogar ele pro outro lado. Esse 3 vai vir pro outro lado. E agora? Agora é só apagar os quadradinhos imaginários e correr pro abraço. Não, professor, não acredito não. Isso aí dá 15 não, de todos os lados. Dá 5. Vamos conferir? Vamos lá. Ó, 2 mais 9 dá 11. 11 com 4 dá 15. Bateu. 7 mais 5 dá 12. 12 com 3 dá 15. Deu certo. 6 mais 1 dá 7. 7 mais 8 dá 15. Bateu também, ó. Nas colunas, deu tudo certo. Vamos para as linhas. 4 mais 3, 7. 7 mais 8, 15. Show! 9 mais 5 dá 14. 1 dá 15. Deu certo também. 2 mais 7 vai dar 9. 9 mais 6, 15. Também deu certo. Agora na diagonal. 4 mais 5, 9. 9 mais 6, 15. Deu certo. 2 mais 5, 7. E 7 mais 8, 15. Então, nas colunas e nas linhas e nas diagonais, deu tudo 15. E é justamente o que a gente queria. Tá bom? Então, uma solução aí bastante interessante. Espero que você tenha gostado. Serve para você repassar esse conhecimento aí para os seus familiares, para os seus colegas. Marca o tempo, pede para eles resolver. E ao término, se eles não conseguirem resolver, você vai lá e dá essa solução. Mostra, repassa o conhecimento que você adquiriu para os seus colegas e familiares. Então, até uma próxima, se Deus quiser, e bons estudos a todos. Valeu!